A Secretaria Municipal de Saúde de Montenegro continua preocupada com a baixa procura pela vacina gratuita contra a gripe no município. Até semana passada, 6,75% do público-alvo estava imunizado, mas a meta é vacinar 90%. Para alcançar o objetivo, é preciso ter maior consciência da população. A vacina contra a gripe está sendo disponibilizada para a população em geral e sendo realizada em todas as unidades de saúde do município. Crianças até 12 anos vão ser atendidas exclusivamente nas salas de vacina localizadas na ESF1 do bairro Germano Henque, na ESF3 no Industrial, na Pediatria da Secretaria Municipal de Saúde e na UBS Centro. Todos os imunizados devem apresentar a carteirinha de vacinação. A Secretaria Municipal de Saúde orienta a aguardar o intervalo de 14 dias entre as vacinas contra a Covid-19 e a da gripe. Caso o montenegrino já tenha recebido a imunização contra a Covid-19, deve apresentar o documento para a conferência dos dados quando for receber a vacina contra a gripe.